guess it's true, I'm not good at a one-night stand. But I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Júnior! Júnior! Júnior, o que tá fazendo aí? Filho, vem pra casa, por favor, sai da chuva. Tudo bem. O que você tá vendo? A chuva caiu no meu rosto. Acalma. Deixa eu experimentar. Tem razão. É relaxante. Renato, eu estou há meses falando para você. Júnior precisa de tratamento. Antidepressivo só não vai ajudar. Você sabe o que ele tem. Rebeca, ele só teve uma crise de ansiedade. E olha, essas coisas acontecem. Não quer dizer que... Você sabe. Renato, Júnior não é meu filho. Eu não tenho essa responsabilidade. Mas me preocupo, porque gosto de você. Me preocupo com ele. Renato, para de não querer enxergar. Não vê que isso está piorando? O que vai esperar? O pior acontecer? Rebeca, ele já melhorou, já tomou remédio e tá descansando. Isso é uma fase, vai passar.
Acha mesmo que ele está descansando, Renato? Amor, para de tentar maquiar a realidade. Só vai ser pior para você, pior para ele. Tá dormindo? Não consigo. Pai, não brigue com a Rebeca. Ela só está preocupada. Olha, eu tô bem. Não precisa se preocupar. Desculpa pelo que eu fiz. Desculpa. Desculpa te causar tanto aborrecimento. Não, filho, não pensa assim. Você só tá passando por um momento difícil. Você vai ficar bem. Oi, Gabriel. O que você quer aqui? Ai, quero conversar, Gabriel. Desculpa pelo que te fiz passar. Eu tava errada, eu sei. E mais uma vez você pede desculpa, eu volto pra casa, a gente transa e semanas depois acontece tudo de novo. Eu tô cansado, Micaela. No início do nosso relacionamento eu me sentia livre. Você me fazia voar e sei quem eu sou. Agora, só de estar perto de você, eu me sinto preso. Eu tenho medo. E eu não tenho vergonha de dizer que eu tenho medo de uma mulher. Vergonha teria se eu te agredisse e você fosse inocente. Você devia ter vergonha de fazer o que faz comigo, Micaela. Agora eu virei a vilã da história. Tudo bem. Sabe por que eu brigo com você? Porque você só vinha enfornado com aquela vadia de cabelo lilás ou rosa, sei lá. Eu tenho ciúmes, Gabriel. Mas isso é porque eu te amo. Ter ciúmes de mim a ponto de me agredir. Você acha que isso é amor? E conta esse salão. Você ferrou com a minha vida financeira, te fazendo ajudar a construir essa birosca. Em partes, eu também tenho direitos nisso aqui. Quanto a isso, não precisa se preocupar. Eu vou pagar cada centavo que eu dei pra você. Eu quero ser livre. Eu quero me sentir eu de novo. Você me diminui, acaba com a minha autoestima, não me achou capaz de abrir meu próprio salão. Mas graças a Deus eu tô aqui hoje. Com meu salão, porque eu não deixei você me fazer pensar que eu não seria capaz. Acabou, Micaela, já chega. Quer sair, por favor? Você vai se arrepender, Gabriel. Isso ainda não acabou. Onde é que ele tá? Tá ali atrás. O cara deu o maior prejuízo. Temos que conversar. Não se preocupe. Eu vou acertar tudo com você. Ah, de novo, não é, Thiago? Ai, já são 3 semanas seguidas e eu tendo que limpar sua bagunça. Ah, não. Por favor. Você de novo? Para de mexer o saco.
Eu não quero você aqui! Eu tô cansado de toda semana tá salvando a sua pele. Se continuar desse jeito, eu não vou ter outra escolha a não ser falar com seu pai. Isso! Fala! Fala com o papai! Manda ele me castigar e me coloca virado pra parede, ajoelhado no milho. Veja o que tá fazendo com você. Isso é deprimente. Cara, você tá se destruindo. Quer saber? Vai se fuder. Eu não pedi a sua ajuda. Vai embora. Então limpa você a sua bagunça, idiota. Like the walls are caving in. Sometimes I feel like giving up, but I just can't. It isn't in my blood. Laying on the bathroom floor, feeling nothing. I'm overwhelmed and insecure. Give me something I could take to ease my mind slowly. Just have a drink and you'll feel better. Just take her home and you'll feel better. Keep telling me that it gets better. Does it ever? Help me. It's like the walls are caving in. Sometimes I feel like giving up. No medicine is strong enough. Someone help me. I'm crawling in my skin. Sometimes I feel like giving up, but I just can't. It isn't in my blood. No, it isn't in my blood. No. E mais uma vez isso se repete. Gabriel, por favor, agora não. Tudo bem, agora não, amanhã não, semana que vem não. E assim você vai seguindo destruindo a sua vida por causa de um babaca desses. Não fala assim, Gabriel. O que queria que eu fizesse? Queria que eu deixasse ele sozinho no estado em que estava? E ele vai continuar sempre fazendo as mesmas coisas porque sabe que tem você pra limpar a bagunça dele. Cara, você tá se perdendo por causa de um relacionamento tóxico onde mais parece que você é o pai dele e não o namorado. E você é um ótimo conselheiro pra relacionamentos, não é? Toc, toc! A hipocrisia acaba de bater na sua porta. Gabriel, me espera. Desculpa, eu não devia ter falado desse jeito. Tudo bem, se você tá errado, eu também tô. Eu sei o que é estar preso a um relacionamento onde a sensação que você tem é que a pessoa que você acha que ama só te destrói. Olha, eu não tô falando que é o seu caso, eu tô falando de mim. Eu sei que faz isso porque gosta dele. Você se preocupa. Eu sei que não tenho muita moral pra falar isso. Mas não deixe esse relacionamento acabar com você, por experiência própria. Procura ajuda, por favor. Imagino que você o ame, mas não esquece de se amar primeiro, tá legal? Tudo bem, obrigado. Pode me abraçar, por favor. Thales, queria te contar uma coisa, mas não acho que seja um bom momento. Não, Gabriel, conta. Por favor, conversa comigo. Recebi uma bolsa pra estudar na Private Point Academy. O quê? Mas é simplesmente uma das maiores escolas de cabeleireiro do mundo. Gabriel, você aceitou, não foi?
Na verdade, eu ainda não decidi. Como não decidiu, Gabriel? É uma ótima oportunidade pra você. Mas e o salão? Thales, a gente entrou nessa juntos. Você sabe que o salão tem ido de mal a pior depois da invasão. Gabriel, não se preocupe com isso. Não pode perder essa oportunidade. Você é um profissional incrível e vai se tornar um dos maiores do mundo. Eu acredito nisso, Gabriel. Aceita. Faz isso pela gente, então. Por que não vem comigo? Eu posso conversar com eles e de repente podem arrumar algo pra você. Seria incrível, mas não, Gabriel. A minha vida é aqui. Tem a minha mãe e... Gabriel, esse é o seu momento. Você não pode abrir mão disso. Sabe que sua mãe te apoiaria. Não quer ir por conta do Thiago, né? Tudo bem, Thales. Não precisa falar mais nada. Eu já entendi. Desculpe, Gabriel. Júnior? Meu filho, o que foi? Eu não tô me sentindo bem. Eu não tô me sentindo bem. O que houve? O que tá sentindo? Renato, o que foi? Júnior não tá se sentindo bem. O que tá sentindo, filho? Fala. Eu tô com o corpo tremendo e o coração acelerado. Tá me dando um pouco de falta de ar também. Calma, respira, filho. Eu tô aqui. Eu vou preparar um chá pra ele. Obrigado, Rebeca. Vou te levar pro seu quarto enquanto a Rebeca prepara o chá, tá bem? Tudo bem. Olha... Você fogosa, hein? Delícia. Você ainda não viu nada. A última vez que eu comi alguém com tanto tesão assim foi alguns meses, quando eu fiquei com um garoto numa balada. Puta tesão. Não acredito que tá falando de que você comeu depois da gente ter transado. Ai, que broxante, cara. Qual foi, gata? Sabe que isso aqui é só sexo. Não tem relação contigo não, tô viajando. Ai, tá, mas pelo menos evita falar isso. Pelo menos na minha frente. Enfim, vai me ajudar com aquilo que te falei? Ah, tu quer dar o sumiço no cara? Mas o que que ele fez? Ele me traiu, Vitor. Eu não vou deixar barato. Tem que me ajudar. Seguinte, eu posso até te ajudar. Mas se o cara for fechamento, tu vai ter que pagar. E vai ter que pagar caro. Eu não mato gente inocente, não. Tenho minha dignidade. Dignidade? Ai, tá bom. Qual foi? Tá me tirando? Tu
falando sério, pô. Tudo bem, eu vou acreditar em você. Tá, e quem que é o cara? Quem tá aí? Eita, desculpa. Foi mal, cara. Será que você pode sair de cima de mim? Claro, tudo bem. Foi mal, é que tava escuro e eu não te vi. Está indo embora? Sim, eu quis sair em silêncio pro Thales não acordar. Pra onde você vai? Pra casa. Não, eu sei que não vai pra casa. Vai sair pra beber de novo, não é? Não, cara, não é isso. Tiago, eu não conheço você e pouco me importo com você. Mas o Thales é meu melhor amigo. O Thales é um cara incrível, mas você tá destruindo ele. Está destruindo a carreira dele. Sabe quanto ele já gastou pra cobrir os prejuízos que você causa pela cidade? Quantos anos você tem? 12? Vê se cresce, garoto, e procura ajuda. Ou então some de uma vez da vida do Thales. Sabia que por sua causa ele abriu mão da maior oportunidade da vida dele de estudar em uma das maiores escolas profissionalizantes de cabeleireiros? Foi por você que ele abriu mão disso. Se for sair, eu espero que não volte mais. Mas se for ficar, eu espero que você mude e aprenda a dar valor aos sacrifícios que ele faz por você. E mude. Pronto. Se sente um pouco melhor? Sim, um pouco. Obrigado, pai. Pai, pode dormir aqui comigo hoje. Eu vou me sentir mais seguro. Ô, filho, a Rebeca tá aí. Olha, um outro dia eu prometo que eu durmo aqui, tá? Eu tô com medo, pai. Eu tô com medo de piorar e alguma coisa acontecer durante a noite. Eu não quero ficar sozinho. Por favor, pai, por favor. Tudo bem, Júnior. Eu vou falar com a Rebeca, mas fica calmo, por favor. Rebeca, por favor, tenta entender. O Júnior, ele tá mal e ele precisa de mim. Eu sou o pai dele. Renato, não vai adiantar você dormir toda noite com ele. Isso só vai piorar se não fizer o tratamento adequado. Quer correr o risco de que algo pior aconteça? Eu nem estou chateada pelo fato de você me ligar, pedir para eu dormir aqui e na hora você me deixar dormir sozinha porque tem que ir dormir com o Júnior. Não, Rebeca, ele é meu filho. Eu não posso deixar ele sozinho num momento como esse. Você tem que entender. A gente pode dormir junto outro dia. Pensa no Júnior, por favor. Está querendo dizer que eu sou egoísta? O que isso virou? Uma competição? Eu estou competindo com seu filho, é isso? Não, mas o que eu tô querendo dizer é que ele é meu filho e antes de você chegar ele já tava aqui. Eu te amo, mas a minha prioridade, Rebeca, é a saúde do meu filho. Tudo bem, eu já entendi. Eu vou embora e você pode ficar com o seu filho. Rebeca, por favor, não me leva mal. Eu só espero, Renato, que isso não vire um problema maior. Eu não quero ter que olhar pra você e dizer que eu avisei. Eu não quero ter que fazer isso e... Olha, você vai me desculpar, mas tá na hora de pôr um fim nisso. Você pode me odiar e até terminar comigo, mas eu não vou carregar a culpa do mal que pode gerar se você não tomar uma providência. O que vai fazer? Vou conversar com o Júnior. Ele precisa saber o que está acontecendo. Rebeca, não, por favor, não quero assustá-lo. Renato, para de tentar tapar o sol com a peneira. Encara a realidade de frente. Eu sei que você já passou por muita coisa. Tem medo de não ser capaz de aguentar? Eu estou aqui com você, do seu lado. Será que pode confiar em mim?
porque está tentando fazer a cabeça do meu pai. Júnior. Júnior, eu não estou tentando fazer a cabeça do seu pai, eu só... Você está manipulando ele. Você que é controlado porque não gosta de mim. O que, que eu te fiz, Rebeca? O que, que eu te fiz? Nada, Júnior. Você não me fez nada, muito pelo contrário. Eu quero te ajudar. Como? Fazendo meu pai acreditar que estou ficando louco para me internar. Para que você possa ter ele só para você? Júnior, fica calmo. Rebeca, por favor. O que você tem, Júnior, precisa ser tratado. Você tem que ser acompanhado. Rebeca, por favor. Você tá achando que tem o direito de opinar sobre minha vida. Mas você não tem esse direito, Rebeca. Júnior, calma. Seu pai precisa parar de tratar o que você tem como uma depressão unipolar, quando ele sabe que pode ser mais que isso. Mas tem medo de encarar isso de novo. Você não é minha médica. Para de se meter na minha vida, eu tô bem. O que você tem é transtorno bipolar igual a sua mãe. Agora aceita isso e vai se tratar. Rebeca! Eu não acredito que falou isso. Não dá ouvido, Júnior. Por favor, vamos pro seu quarto. Você não fala da minha mãe. Ai, minha cabeça. Meu Deus, Rebeca. Júnior, o que você fez?